um certo dia no caminho de Emaús, alguém com coração aflito conversava. Você viu o que aconteceu, mas mataram o Filho de Deus. E agora o que será de nós sem Ele aqui? Mas de repente um viajante dele se aproximou e perguntou por que vais triste, o que vai comentando. Ficou uma pergunta quase sem resposta, e olhando um para o outro, respondeu então Cleófas: és tu peregrino em Jerusalém e não estás sabendo o que aconteceu? Mataram nosso mestre, o grande profeta, poderoso em obras. E chegando na casa para onde ia, o viajante fez que ele ia passar. E eles então pediram: mestre, fica aqui conosco, o sol já se declina, a noite vai chegar. Eu sei que distante é o seu caminho, é muito perigoso prosseguir sozinho. E nem imaginava que estava falando com o próprio Senhor. Foi no partir do pão, quando ele orou, foi que eles perceberam. E quando abriu os olhos para contemplar, já não estava mais, mas já venceu o lugar. E os dois desceram para Jerusalém com o coração repleto de alegria, dizendo: ei, não ardiam nossos corações quando ele falou conosco aquele dia? E quando chegaram em Jerusalém, disseram aos discípulos: mostra-nos o mestre. E eles perguntavam onde ele está. Onde ele está não sabemos dizer, só sabemos dizer